pessoal, eu sou a Eliane Rodrigues e hoje venho mostrar para vocês um lançamento que a Círculo tem, o fio jeans, que já está disponível no site do Armarinho São José e com ele eu vou confeccionar com vocês uma linda peça, um cropped. Gente, esse fio tem uma textura de 757, então ele é bem grossinho, a gente precisa trabalhar com uma agulha de número 3,5, 4, só que fica maravilhoso, porque tem uma composição de 100% algodão, então o toque dele é muito macio, muito delicado, deixa a peça com aquela ideia de jeans lavado. Muito lindo, vocês vão amar o efeito. Ah, e uma dica, para quem gosta de fazer tricô, esse tipo de fio, esse fio especificamente no tricô, maravilhoso também, porque a textura dele é boa para agulha de tricô e ajuda muito e vai deixar com caimento perfeito. Então fica aqui, hoje a nossa dica. Esse lindo cropped feito com fio jeans, eu utilizei um novelo na confecção dessa peça e vou passar essa ideia para vocês hoje. Para adquirir esses fios, você pode acessar o nosso site www.armarinhosaojose.com.br. Não se esqueça de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal, ativa o sininho para receber as notificações. E agora, vamos para a nossa aula? Para a confecção do meu cropped, vou utilizar um fio jeans, uma agulha para crochê número 3,5 e uma tesoura para o arremate. Vamos dar início à nossa peça. Eu vou fazer o início da seguinte forma. Vou fazer duas correntinhas, vou puxar para fechar, fiquei com uma correntinha na agulha. Vou fazer duas, três e quatro. Vou fechar aqui, ó. Introduzo a agulha na primeira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo, deixo essa argolinha aqui que eu fiz bem, ela bem justinha, tá? Porque o fio é grosso, ela fica bem justinha. E aqui eu vou fazer 50 correntinhas. Então, vou fazer uma, duas, vou seguir para fazendo 50 correntinhas e já volto mostrando para vocês como vai ser a continuidade. Fiz as 50 correntinhas. Deixando aqui, ó, nessa parte de baixo, essa argola, conforme falei para vocês, subir fazendo as 50. Vou agora virar, eu fiz as 50, viro aqui meu trabalho e continuo, ó, um ponto baixo na segunda, tá? Deixo a primeira, na segunda eu faço um ponto baixo, e assim eu vou continuar por todas essas correntinhas, por todas elas, eu vou fazer um ponto baixo. Eu vou estar fazendo a primeira alça do meu trabalho, tá? Alça superior. Então, em cada correntinha eu vou trabalhar um ponto baixo, nessas 50. Vou fazer todas elas. Quando eu chegar aqui nesta parte, no finalzinho, né, onde eu comecei o trabalho, eu volto dando continuidade com vocês. Eu fiz, sobre essas 50 correntinhas, eu fiz um ponto baixo. Então, eu voltei até chegar aqui onde eu estou nesse círculo. O fio que eu tinha deixado aqui de sobra, eu conduzi ele já aqui, ó, fui fazendo sobre ele os pontos baixos para depois ficar mais fácil o meu arremate. Vou deixar ele aqui do ladinho, no final eu faço o arremate. Aqui eu venho finalizando o meu trabalho, tá? Coloco aqui dentro deste anel, eu vou fazer um ponto baixo, seguido de um ponto baixíssimo, vou subir por uma, duas e três correntinhas. Novamente eu introduzo a minha agulha e vou fazer um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos, ó, um, dois. Viro o meu trabalho. Introduzo a minha agulha aqui onde eu fiz a correntinha, laço e puxo e fecho com um ponto baixíssimo, ficando no centro aqui, ó, deixando esses dois pontos. Faço novamente uma, duas, três correntinhas, mais um ponto alto, uma correntinha e novamente vou fazer dois pontos altos. Eu vou fazer essa sequência de quatro vezes, então... Eu já fiz um, dois, agora eu vou repetir, ó, introduzo a agulha, laço e puxo, faço um, dois e três correntinhas,
faço o segundo, né, pontinho, que é um pontinho alto. Essas três correntinhas sempre me servem como um ponto alto. E aqui eu faço os meus dois pontos altos. Vou virar novamente e vou fazer a mesma repetição pela quarta vez. Essa já vai ser a base da minha alça, onde eu vou iniciar o cropped. Porque daqui para cima, desse espaço onde nós fizemos aqui para cima, é a alça dele. Lembrando que esse fio depois eu vou arrematar. Então, aqui é o início da alça. Eu vou virar o meu trabalho, vou introduzir a agulha, puxar com um ponto baixíssimo. Vou fazer novamente três correntinhas, só que aqui agora, ao invés de dois bloquinhos, ó, em vez de um lequezinho, eu vou fazer três bloquinhos de dois pontos. Então, eu fiz dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, novamente uma correntinha e novamente dois pontos altos. Então, eu fiz uma sequência de três vezes de dois pontos altos. Vou virar o meu trabalho, faço uma, duas e três correntinhas. Dentro aqui desse espaço onde eu tenho uma correntinha, eu vou fazer o primeiro leque. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Sem separar por correntinha, no próximo espaço eu faço novamente um leque de dois pontos altos, uma correntinha, ó, uma correntinha e dois pontos altos. E para finalizar a carreira, assim como eu iniciei, aqui eu tinha feito três correntinhas, então aqui eu faço uma correntinha bem apertadinha e faço no primeiro ponto aqui um ponto alto. Tá? Totalizei minha carreira. Viro novamente o meu trabalho. Vou subir com uma, duas e três correntinhas. E aqui neste espaço onde eu tenho essa correntinha, esse ponto alto, eu já faço mais um ponto alto, totalizando dois, uma correntinha e dois pontos altos. Novamente, no próximo leque que eu tenho aqui, sem separar por correntinha, sem separação, eu introduzo a agulha e vou fazer novamente um leque. E assim no próximo ponto também, e no canto onde eu subi também as correntinhas, eu vou continuar desta forma. Então aqui vão ser quatro motivos, ó. Já vou totalizar quatro motivos. Eu estou caracterizando os meus aumentos na minha peça. Olha só. Agora aqui, ó, onde eu subi as correntinhas, eu vou introduzir a agulha aqui e vou fazer um leque. Novamente. Olha só. Eu vou virar o meu trabalho agora novamente e vou repetir em cima de cada um desses um leque. Então, eu introduzo a agulha aqui no meio onde eu tenho a correntinha, puxo, faço uma, duas, três correntinhas e vou fazer esses leques. Vou fazer essa sequência desta carreira de um, dois, três e quatro leques e a gente dá continuidade. Terminei a minha sequência de quatro leques. Vou virar o meu trabalho, vou fazer o mesmo procedimento. Introduzo a agulha, fecho com ponto baixíssimo, que eu quero chegar até onde eu tenho a correntinha. Aqui eu vou fazer três correntinhas e vou fazer três bloquinhos de dois pontos altos. Então, dois pontos altos, uma correntinha, e aí eu vou novamente, ó, dois pontos altos, uma correntinha novamente, e novamente dois pontos altos. Faço em cada leque, agora, em cada um desses leques, faço a sequência de leques novamente, aliás, em dois, né? Porque no último nós vamos fazer essa mesma sequência. Então, ó, dois, uma correntinha e dois. Aí, novamente, no próximo, eu vou fazer o mesmo leque. Lembrando que este fio,
É um fio de 100% algodão, a composição. Ele é bem macio, a textura dele é muito gostosa, tá, gente? Então fica uma peça bem macia. Olha só, e agora eu cheguei aqui no último leque, introduzo a agulha e faço aqui no último leque dois pontos altos, separo por uma corrente, novamente dois pontos altos, novamente separo por uma correntinha e novamente dois. Aí eu totalizei a minha carreira, eu finalizei ela, tá? Vou virar o meu trabalho. E agora, vou introduzir novamente, ó, minha agulha onde eu tenho a correntinha, faço um ponto, subo novamente, faço o meu primeiro leque neste espaço e agora, em cada espaço onde eu tenho as correntinhas, eu vou fazer um leque. Olha só, um, que eu já fiz na ponta, dois, três, quatro, cinco e seis. Eu vou fazer até aqui, vou arrematar o meu fio, vou fazer mais um, mais uma sequência dessa aqui, vou fazer uma outra peça igual e eu vou voltar, só que daí eu não vou arrematar essa segunda peça. Eu vou voltar para mostrar como a gente vai dar sequência. Essa eu arremato, corto o fio e começo outra. Volto para a gente dar continuidade. Eu fiz a minha segunda peça, olha só, essa eu arrematei, já até deixei escondidinho o meu fio aqui, conduzi ele, já deixei pronto para um arremate com cola ou alguma coisa assim, eu prefiro com cola, porque daí você dá um pinguinho de cola, ele some aqui e fica tudo certo. Fiz a outra parte igualzinha, pode ver que fiz as mesmas 50 correntinhas, fiz a mesma sequência de 4 e a mesma sequência igualzinha. Ó. Estou com 2, 4, 6 leques, assim como estou com 6 nessa outra parte. Agora eu vou unir as duas peças, só que para unir eu vou virar o meu trabalho, vou fazer o mesmo procedimento. Então vou fazer 3 correntinhas. Vou fazer um leque sobre cada um desses leques dessa carreira de baixo e a hora que eu chegar ali no último pontinho, no último leque, ó, eu vou fazer um sobre cada um desses. A hora que eu chegar neste leque, eu já vou mostrar para vocês como eu vou fazer a junção. Olha só, agora eu venho, eu fiz a minha carreira, venho finalizando ela, tá? O meu total de 6 leques. Pode ver, eu estou com ela do lado direito, aqui a minha peça. Eu sei qual o direito, estou com o lado direito. Da mesma forma, eu vou observar aqui, qual é o lado direito da minha peça? Ó, esse é o direito. Então, eu vou manter as duas no mesmo padrão. Vou pegar, vou fazer aqui, ó. Dessa daqui, eu já passo para essa direto no meu intervalo e já faço um leque. A partir daqui, eu já vou estar unindo as duas partes para que assim já fique o início da minha peça, do meu cropped. Vou fazer aqui uns pontinhos e já mostro aqui, ó. No próximo leque, faço novamente um leque. E assim como eu fiz no outro lado, esse mesmo lado agora junto, eu vou fazer a mesma coisa. Olha só. Eu juntei as peças, tá? Lembrando que onde tem fiozinho de arremate, nós vamos arrematar depois. Então, agora eu vou finalizar essa carreira, leque sobre leque. Vou trabalhar depois dessa carreira aqui, ó, eu estou na primeira. Eu tenho que trabalhar um total de 7 carreiras. Então, eu estou na primeira, eu vou fazer esta carreira até o final, vou voltar, vou fazer um total de 7 carreiras, aí eu volto para vocês para a gente dar continuidade ao acabamento da peça. De agora em diante é só repetição. Eu já juntei, não tem mais segredo. Olha só, leque sobre leque, sem separação nenhuma. Essas duas peças vão ficar unidas agora e vai ficar uma faixa aqui. Eu vou dar continuidade, volto para vocês verem como é a finalização dessa parte aqui, para a gente depois trabalhar a parte de trás. Como eu disse, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 carreiras, tá? Fiz as 7 carreiras, agora nós vamos dar início ao bico, que é um acabamento que eu vou fazer na peça. Vou pegar aqui o início, vou introduzir a minha agulha e fechar combo baixíssimo, conforme eu fiz em todas as outras. Vou fazer uma correntinha e vou fazer 1, 2, 3 laçadas na agulha. No próximo leque,
eu vou fazer, introduzir a agulha, tiro 2, 2, 2 e por último os dois pontos da agulha. Um ponto alto triplo. Então, uma correntinha novamente, laço uma, duas e três vezes. Novamente introduzo e faço um ponto alto triplo. Assim, eu vou fazer por 7 vezes neste espaço, neste leque, para depois fazer uma correntinha, um ponto baixo e finalizar o leque. Então, olha só, estou no meu quarto ponto alto triplo, uma correntinha, olha só para conferir, já tem 1, 2, 3, 4, vou laçar 3 vezes e vou dar a continuidade, ó. 5, 6 e o 7º agora. 3 vezes laçada e vou tirando 2 em 2, formando um ponto alto triplo. Faço uma correntinha e no próximo leque introduzo a agulha e fecho. Olha só, fiz o meu primeiro lequezinho e assim eu vou fazer até finalizar a carreira. No entanto, eu vou fazer mais um leque aqui, tá? Mais um leque e vou fazendo até chegar ao finalzinho aqui. Eu vou finalizar e volto para mostrar para vocês como ficou e para a gente dar início à próxima carreira. Então, de leque em leque até finalizar. Finalizei a minha carreira de ponto alongadíssimo, no caso, um ponto alto triplo. Fiz 7 pontos em cada, separados por pontos baixos. Agora eu vou virar o meu trabalho. Vou começar da seguinte forma. Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou no primeiro ponto fazer um ponto alto, uma, duas e três correntinhas e um pontinho baixo onde eu comecei as correntinhas. Novamente, no próximo ponto eu faço um ponto alto, novamente, uma, duas e três correntinhas, introduzo aqui, ó, no pezinho, né, no início delas, faço um ponto baixo. Novamente, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, introduzo a agulha onde eu dei início e fecho com ponto baixo. Eu vou fazer por esses 7 pontos desta forma, ó, uma, duas, três correntinhas, introduzo a agulha aqui, fecho com ponto baixo, vou fazer em todos esses pontos e sem separação eu já vou passar para o próximo leque. Sem arremate depois eu já vou partir para a parte de alças de trás, tá? Então aqui, ó, eu venho finalizando já os 7 pontos. Olha só, faço o último aqui, o meu último ponto do leque. Deste mesmo leque, eu já passo para o próximo, sem fazer correntinhas. Eu fiz um último ponto, faço o primeiro ponto, eles ficam ligados. Aí eu faço a mesma sequência, que é correntinha, as três correntinhas e um pontinho. Olha só, vou continuar esta sequência até o final da carreira. Vou fazer sempre assim, um ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo no pé aqui onde eu iniciei a correntinha. Vou fazer por todos esses leques até finalizar essa carreira e não vou arrematar. Eu vou fazer todos os leques e volto para mostrar para vocês como vai ser a continuação. Então, por esse leque aqui eu vou continuar. Em cada ponto dos 7 pontos eu vou fazer um ponto alto, três correntinhas e um ponto baixo. Um ponto alto, três correntinhas e um ponto baixo. Sequência de 7 em 7 nos meus 6 leques que eu fiquei nessa carreira aqui. Eu fechei a carreira que eu vinha fazendo, última carreira do meu bico, ó. Ficou perfeito. Aí agora eu vou fazer da seguinte forma. Estou com ela aqui, ó, o último ponto, uma correntinha e vou introduzir um ponto baixo aqui, tá? Nessa última carreira. E aqui eu vou fazer uma correntinha e nessa alça aqui eu vou trabalhar 1, 2 pontos altos, uma correntinha
e novamente dois pontos altos. Vou dar um espaço, tá? Vou pegar essa próxima alça aqui, ó, pulei esse aqui e vou trabalhar nessa alça aqui do meio. Vou fazer novamente um lequezinho, olha só. E agora, novamente, eu vou pular um leque aqui. No próximo leque, eu vou introduzir a minha agulha e fazer um leque. Desta forma. Aí, para dar um pouquinho de firmeza, eu vou laçar aqui duas vezes e vou introduzir neste, ó, pulo um, introduzo e faço um alongado aqui, só para dar um acabamento, ó, para ficar aquele acabamento assim mais retinho, tá? Viro o meu trabalho. Aqui eu vou fazer uma correntinha, duas correntinhas e vou fazer novamente um leque. Novamente leque sobre leque. Eu estou fazendo o fechamento da parte de trás do meu trabalho, tá? Então, leque sobre leque aqui, olha só. Duas carreiras de leques. Aqui eu já não faço mais nada, ó, já vou fazer só o meu ponto alongadinho aqui, só para dar uma basezinha aqui. Viro novamente o meu trabalho e agora a gente tem que começar aqui a diminuir. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo e vou fazer três correntinhas e novamente o meu leque. Vou fazer leque sobre leque. Aqui neste último leque, eu já não faço aquele ponto alongado, nem puxo o ponto, nem nada. Olha só, eu faço o último leque, viro novamente o trabalho, aí eu já trabalho com um ponto baixíssimo aqui, faço uma correntinhazinha e vou fazer aqui dentro um leque. Com uma correntinha. E nesse espaço aqui eu fiz um leque. Aí eu pulo aqui e neste espaço aqui eu faço um leque entre os pontos, tá? E fecho aqui com ponto baixo. Olha só. Viro novamente e agora eu vou caminhar novamente aqui com ponto baixíssimo até o centro deste leque. E vou fazer uma correntinhazinha e aqui dentro, nessa separação, eu vou fazer outro leque. Feito este leque, eu vou fazer um ponto baixo aqui no meio do outro, ó, no outro leque. Fiz tipo um V, olha só, fechei a peça. Aí agora eu viro, caminho com ponto baixíssimo até onde eu tenho essa correntinha. Aqui eu vou trabalhar minhas correntinhas, tá? Vou trabalhar 50 correntinhas, que vai ser a alça de trás do meu trabalho, e vou voltar preenchendo em ponto baixo. Então, eu vou fazer essas 50 correntinhas, volto preenchendo em ponto baixo, para mostrar para vocês o acabamento, e depois explicar que vocês vão repetir a outra parte, e também a colocação do bojo. Eu fiz o meu V, eu fiz as minhas correntinhas, voltei fazendo ponto baixo, em cada ponto baixo, e aqui, ó, cheguei no final, vou simplesmente dar o meu último pontinho, vou puxar aqui e arrematar. O que nós vamos fazer do outro lado? Do outro lado, aqui na outra extremidade, nós vamos repetir o que nós fizemos aqui. Exatamente. Prender o fio aqui, fazer a mesma sequência aqui, e dar a finalização.
Aí agora nós temos a peça pronta, vamos dizer que nós fizemos essa finalização. Com a peça pronta, se você quiser colocar um bojo nessa peça, porque ó, ela fica transparente, ou você coloca um forro de tecido, ou você coloca um bojo. Qual a ideia que eu vou passar para vocês? Eu tenho aqui o bojo, tá? Deixei aqui separadinho um bojo. Quando vocês forem observar o bojo do lado de dentro dele, ele tem aqui normalmente muito miúdo, escrito aqui o tamanho, que é um M, né? O tamanho igual a 40 e um D, que é o lado direito, tá, gente? Então, o bojo, ele tem um lado. Esse é o lado direito, tá? E eu tô aqui com o lado esquerdo já praticamente pronto. Olha o que eu usei. Eu usei a meia fina, meia de seda. A mesma que é utilizada para fazer tiara. Vocês encontram isso para comprar no nosso site do Armarinho. É uma meia de seda. Eu peguei essa meia, tá? Eu simplesmente revesti o bojo. Para ele, a meia, o bojo é na cor chocolate. Se eu colocar o chocolate aqui, ele vai ficar marcando, ficar parecendo chocolate. Então, o que eu fiz? Revesti, tá? Aqui meu bojo com essa meia. Ajeitei para não ficar tão transparente deste lado. Então, eu puxo mais ela para cá, ó, para ficar mais escuro, porque a meia, ela fica esticada, ela fica mais transparente. Eu quero mais o tom marinho. Então, ajeitei, tá? Esse bico aqui, ó, a gente corta, olha só, já deixei aqui cortado para vocês verem, ó, simplesmente tirei o bico, então a meia tá aqui, essa meia que eu mostrei para vocês, eu passo a tesoura aqui, corto, tá? Então estou com a peça aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa peça aqui, ó, e vou encapar esse bojo, ou eu vou costurar, ou eu vou colar aqui dentro, fica a seu critério, pegar numa agulha e dar uns pontinhos aqui, fazer a mesma coisa nessa parte aqui de baixo. Aí depois que você fez isso, aí sim, você vai pegar a sua peça, vai colocar o bojo na sua peça. Olha só, não aparece o bojo lá dentro, porque vai ficar o marinho aparecendo. Essa peça aqui é um azul escuro, então não vai ter problema. Você vai dar uns pontinhos por dentro aqui, né? Com a agulha, você vai dar uns pontinhos prendendo o bojo à sua peça. E aí o seu cropped vai estar prontinho. Você vai fazer isso dos dois lados e a sua peça vai estar prontinha, pronta para uso. Assim nós finalizamos a nossa peça, espero que vocês tenham gostado. Ela ficou com um toque bem suave, ó, bem macio, como eu disse para vocês, devido à composição deste fio de ser 100% algodão. Tem uma cartela com uma variação maravilhosa de cores, olha só, se você quer para o amarelo, se você quer para o azul, olha, um tom magenta, bique, enfim, verde. E sempre com aquele toque estonado do jeans, que deixa a sua peça muito maravilhosa, principalmente para quem é amante das peças de jeans. Aqui fica a nossa dica. Não deixe de curtir esse vídeo, se inscrever no nosso canal. Um grande beijo e até a próxima videoaula!